Boa noite, Guarulhos, boa noite, Brasil, boa noite, mundo. Boa noite a todos os esportistas da cidade de Guarulhos. Hoje foi um dia maravilhoso, além de ser um dia 1º de maio, dia do trabalhador, dia dos trabalhadores, as pessoas que saem das suas casas logo pela manhã para poder trabalhar, para poder trazer o sustento para suas famílias, tiveram hoje um dia comemorativo, dia 1º de maio, né? Um dia maravilhoso. Além disso, nós tivemos também aniversários do Esporte Clube União Brasil, glorioso Esporte Clube União Brasil da região do Taboão, da Silvestre Pires de Freitas, e tivemos também os 90 anos da Associação Atlética Macedo, né? Onde eu fui privilegiado de receber hoje das mãos do presidente Dr. Lamartine Zanzini, das mãos do Claudinho, das mãos do Zezinho, a camisa comemorativa dos 90 anos da Associação Atlética Macedo, um clube glorioso aqui da cidade de Guarulhos, o qual eu tive o prazer de fazer parte, né, nos 9 anos de idade ali, com o seu Orlandinho, que me recepcionou ali, foi a primeira pessoa que eu conheci do Macedo. Hoje tenho grandes amigos na Associação Atlética Macedo. Tenho o Zezinho, tenho o Pescuma, tenho ali o Claudinho, tenho o Dr. Lamartine Zanzini, tenho o Eduardo Zanzini, o filho do Dr. Lamartine, dois doutores da cidade de Guarulhos. E hoje estive presente lá na grande festa dos 90 anos do Macedo. Eu quero parabenizar a todos vocês que estiveram hoje no Macedo, que fizeram essa festa maravilhosa, ao Colégio do Pagode, tenho amigos também no grupo de pagode, fizeram lá um show para a galera que esteve presente participando dos 90 anos de fundação da Associação Atlética Macedo. Time que disputou terceira divisão, time que já foi para a Sul-Americana, que já foi para a Argentina, que foi para diversos países aí, levar o nome da nossa cidade. Isso é muito legal, muito bacana. Parabenizar também hoje o Esporte Clube Presidente Dutra, que venceu a partida contra o Fogo na Bomba, infelizmente, né? Dois clubes guarulhenses se confrontaram hoje lá na Arena Antônio Soares de Oliveira, o campo do Flamengo de Guarulhos, belo campo, belo estádio, e teve esse jogo aí, teve a cobertura do nosso programa Tempo Extra, com o narrador Humberto Laurentino, meu amigo, meu parceiro, meu irmão, se tornou um grande irmão meu, estamos juntos em prol do esporte da cidade de Guarulhos e das regiões de nossa cidade. E o Humberto Laurentino mandou muito bem na narração desse grande evento esportivo da cidade de Guarulhos, que foi a semifinal da 18ª Copa SECAP de futebol amador da cidade de Guarulhos. Essa Copa SECAP iniciou-se em 2000, então são 18 anos aí que o Isal, grande esportista da cidade, o Zafra, outro monstro do esporte da cidade de Guarulhos, e também a Ulafa com o Cabeção, que tocou aí por um bom tempo aí a administração da Liga Guarulhense de Futebol Amador da cidade de Guarulhos. Quero falar para vocês também que o Existence, né, jogou contra o Da Mata, fazendo o segundo jogo. Nós não cobrimos esse jogo, porém o Existence venceu aí por 4-2 nos pênaltis. Jogo normal 0-0 e foram para os pênaltis. E o Existente está aí na grande final, que ocorrerá no dia 20 de maio, talvez aí no mesmo estádio, e nós estaremos lá também, Humberto Laurentino e equipe do programa Tempo Extra da TV Talito News, cobrindo para você que está aí na sua casa, que não pôde ou não pode ir ao campo assistir o jogo, vai assistir na sua casa, vai assistir no teu trabalho. Esse é o nosso
objetivo: levar você as notícias, levar você as novidades e as informações do esporte nacional, né? O esporte, levar aí para o mundo inteiro o esporte amador da nossa cidade, tornando-se nacional. Todos vão ver Guarulhos através do tempo extra, através do programa aqui dos estúdios da TV Talito News. É muito fácil você assistir o nosso programa. Temos programações na segunda, na terça, na quarta, na quinta e também na sexta-feira, através do aplicativo ou o site www.tvtalitonews.com.br. E você, a partir aí das 19 horas, qualquer momento que você entrar nesse aplicativo ou no site, você vai ter uma programação bacana, né? Aqui dos estúdios da TV Talito News, aqui na cidade de Guarulhos. Eu quero agora agradecer a cada um de vocês que pegou o celular, que está ao vivo comigo. Vamos comentar, vamos bater papo, vamos mandar coraçãozinho positivo e perguntar, né? Algumas perguntas podem ser feitas também, eu vou estar aqui respondendo algumas.